um É. coentrinho Pô, por nem. cima, um... Sério. Linguiça, lindinho. Nem que seja dura. Até dura. Claro, eu prefiro mole, né? Quentinha e tal. Mas até dura dá pra comer, lindinho. É, eu prefiro mole também. Eu gosto de uma linguiça. Você gosta de linguiça com pimenta? Nossa, que.